Fala galera, começando mais vídeo pra vocês diretamente do Japão. E o vídeo de hoje é o seguinte: hoje estou muito feliz porque eu vou buscar a minha moto nova. Na verdade, não é nova a moto, mas como a moto vai ser minha agora, então é minha moto nova usada. Entendeu? Entendeu o raciocínio? É mais ou menos isso daí. Estou saindo de casa agora, 10 horas da manhã. Vou lá pra casa do meu amigo André, o cara que me vendeu a Ninja 1000, né? E ele chamou a gente para comer um churrasco lá também. Então já estou levando aquela picanha monstra, tá ligado? Para fortalecer no churrasco. E dá um ligo na gata. Onde ela tá, velho? Ela tem um negócio que ela gosta de subir em cima das minhas coisas. Eu deixo o boné na mesa, ela deita em cima do boné. Botei a blusa aqui que a gente já vai sair. Onde ela foi, ó? Dentro da blusa. Né, gata? Zerrou ela. Ela gosta das suas coisas. Né? Por que será, né, velho? Não sei. Agora tem que passar o rolinho para tirar os pelos da blusa. Zerrou ali, E tá? se a blusa tiver no sofá, ela deita no sofá, ela estiver na cama, é sempre nas suas É coisas. impressionante essa gata, galera. Mas enfim, deixa a bichinha aí. Demorou? Disputando comigo. Bom, vai acompanhando o Vidjones, né? Que é muito importante você acompanhar até o final. Vai deixando um likeones. Pega a pacoteira aí, Viane. Vai deixando o comentário aí. E o mais importante, né, moleque? Levar o dinheiro aqui, ó. 500 mil ienes. E a parada é o seguinte, velho. Ó, pra você ver, eu vou explicar a situação. Eu tinha falado pro André, né? A gente negociou a moto, só que eu ia falei pra ele se podia parcelar a moto, né? Daí ele falou assim: não, Rodela, se você quiser pagar até em 3 anos pra mim mesmo, né? Eu seguro a bucha, entendeu? Você paga pra mim aí uns 16 mil ienes por mês, né? Dá um jurinho aí baixinho. Você pode ir pagando pra mim mesmo o financiamento. Daí eu fechei negócio com ele mais ou menos assim, né? Pra ver, né? Qual é que seria. Aí eu falei: tá bom então, você aceita mesmo pagar parcelado? Não, não, de boa, Rodela. O maluco falei: caramba, confia no Rodela mesmo, hein? O cara é firmeza. Então, galera, só que eu vou pagar à vista, tá ligado? Ele não sabe que eu vou pagar à vista, não falei pra ele. Então, eu quero ver a reação dele na hora que eu chegar com a pacoteira assim, ó. Fala: não, mano, aqui, ó, primeira parcela aqui, mas tá os 500 mil já tá aqui dentro, tá ligado? E esse dinheiro aqui é o dinheiro da Hayabusa, velho. Eu guardei o dinheiro da Hayabusa, né? Que eu vendi por 400 mil. Eu juntei mais 100 mil, botei aqui pra poder comprar a moto dele, tá ligado? Mas é isso, vamos lá, vamos ver o desenrolar da história. Vai eu e a mulher só, as crianças vão ficar em casa porque eles não querem ir. E vamos lá pegar a bruta, comer uma carninha e mostrar pra vocês aí. Demorou? Segue nós. E é isso daí, galera. Estamos chegando já na casa do meu camarada André. E rapaz, pensa na ansiedade do Rodelo. É, ansiedade para as crianças. Não, porque, velho, faz um ano já, né, que vendeu a Hayabusa. E, né, assim, eu não tava esperando comprar moto agora. Querendo, eu já tava querendo, mas eu não esperava que ia ser tão rápido assim, né? Mas surgiu essa oportunidade aí num preço top, tá ligado? Igual eu falei no outro vídeo, se você for procurar essa mesma moto mesmo ano nas lojas japonesas, você vai pagar no mínimo 750 conto, tá ligado? Então, 500 mil é um preço top aí que não pode perder a oportunidade. É isso que eu peguei. E o diferencial é que você sabe a procedência da Isso, moto, a né? moto, o Da onde André. vem, quem, o cara que usou Eu ela, já ele é andei na super moto várias cuidadoso. vezes. O Então, André é zeloso pra caramba. bem Tem várias zeloso, peças cuidadoso. trocadas. Eu vou mostrar lá pra vocês as peças trocadas no vídeo review da moto. Então já sabe tudo isso aí, a procedência, o cara é firmeza, tá ligado? Já você sabe já que a moto não caiu. É uma pessoa que vai vender um produto pra você que não vai te usar de má fé, porque tem uns que usam, né, de má fé. Vende um produto cagado. A única coisa que eu vou ter que pôr a mais é pneu novo, mas isso aí já foi conversado na negociação, que os pneus dela tava ruim mesmo e eu já encomendei, mas é 34 mil ienes os pneus novos, né? Da Michelin. Então o Chique. Taniguchi já pediu lá pra mim os pneus, assim que chegar eu vou lá trocar. Então ela vai sair pra mim 534, né? Com os pneus. Então, velho, tô contente demais. E os caras falam: pô, mas a Hayabusa não é mais moto que a Ninja 1000? A Hayabusa é mais. Depende do ponto de vista, né? A Hayabusa é mais forte, porque é 1300. Só que ela é mais pesada no dia a dia. Entendeu? E a posição de pilotagem é mais desconfortável. Então tem que ver tudo isso daí. Como eu não quero um bagulho pra correr, eu não gosto de correr,
Mas porque você quer Mato Grande, você não gosta de correr? Não, eu quero Mato Grande porque eu gosto. Se precisar correr, ela tem motor. Mas eu não sou de ficar acelerando, não. Entendeu? Chegamos, galera. Ó a braba aí, ó. Hã? Você é doido, velho. Será que lumia o verdão? Ave Maria, maluco. Você é doido. Vamos apertar a campainha ali pra chamar o homem pra nós negociar. André? Já tá na churrasqueira lá, filho. Olha o Tranquilo, homem aqui, galera. Ei, Andrezão. tranquilo? Como é que tá o coração aí? Ixi, eu já dei uma despedida hoje já. Quantos anos você ficou com a moto? 6 anos. 6 anos, eu É. fiquei 5 com a Hayabusa. Então Dá dó, né, velho? dá, né? Não, mas vai vir coisa melhor Não, aí. eu que eu tô. Não tô tão assim triste, porque eu sei que eu vou poder andar ainda, né? Vai ficar pra Ah, você. é, você vai. Ah, Pro você médico. botou de volta ali a capa? Ah, não. É Não? do outro lado. Ah, do outro lado, né? Hein? Aí eu tirei. Caraca, velho. Olha. Limpei. Troquei os freios ontem. O freio tava bom. Ah. Mas aí eu troquei já também. Galera, como eu vim explicando pra vocês, nós já encomendamos o pneu, ó. Ele tá. O André deu uns borrachão aí, eu acho. É Ô, louco! nada, velho. Tá ligado? E a braba tá aqui. E é o seguinte, eu vou fazer um vídeo só mostrando a moto em detalhes, falando tudo que a moto tem, tá ligado? Hoje é o vídeo só vindo buscar a braba, né? E amanhã nós vamos já transferir pro meu nome. Amanhã o Taniguchi vai lá em Nagoya pra gente transferir. Já te, né? Passar tudo no meu nome certinho. Entendeu? E tá aí, não, Andrezão? Passei uns pretinhos aí já, Não, pode do passar novo. preto. Ah, no Nos pneus, pneu não, velho. pneu não. Rapaz, esse verde ilumina no sol, hein? Olha, velho. Tava falando pra vir andar nem pra acreditar, cara, um bagulho. Porque eu não tava esperando comprar moto agora, tá ligado? Mas de repente, do nada. Segura aí, André. Vamos ver se combina. Combina? Lógico que combina. Lógico que combina. Assim que eu nominar, a gente desfaz o negócio. Ah? Rapaz do céu, moleque. Pegar. Nessa posição aqui, nós vai até pra Goiás. Né não? Hã? Você é doido. Eu só vou baixar esses manetes, que eu gosto de puxar ele pra baixo aqui, tá Ah, mas ligado? já baixa já também. É, mas aqui é só soltar aqui, ó. É, nós abaixa já. Rapaz, o coração do Rodela tá como? Ó. Tremendo. Liga lá aí pra nós ver o barulho. Ligar? Ah, peraí, deixa eu pegar a chave É, ali. tá sem chave aqui. Pera aí, deixa eu pegar a chave ali. Mas é isso aí, galera. Mais um sonho realizado. Sonho de ter mais uma moto aí. Coisa linda, hein? Olha, velho. Você é doido. Ah, e a mesma cena, o Crauzão e a moto. Ah, e o Crauzão, curtiu, André? É máquina também, né? Liga aí, vamos ver. Ah, pega, tio. Esse barulho é. Não acelera, não, senão o vizinho fica bravo. Caraca, velho. Vai, João, porque agora eles não vão mais reclamar. Não vai? O bagulho é bravo, velho. Galera, é o seguinte: ele tem mais dois escapamentos aí, né, André? Tem Tem, mais um barulhentinho e tem o original da moto que nós já vai levar embora também. tem. Tem um que é a ponteira só, né? A ponteira É preta. é de fibra de carbono. O barulho muda um pouquinho, né? É. Só que ele falou que esse aí é o mais top o barulho, então não vai deixar isso aí mesmo. Entendeu? E tem o original, né? Isso. Motona e zica, hein? Rapaz do céu, velho. Eu já tô pensando nas loucuras, galera. Eu já tô querendo pintar essa parte de preta aqui da mesma cor verde. Eu já vou ver quanto custa para pintar, se eu ver que é um preço mais ou menos, né? Porque o modelo mais um pouquinho mais novo já saiu ela verdona inteira, né? Inteiro, né? Do Mark, né? Então eu já tô com esse pensamento. Só que a roda ele pintou de verde, tá vendo? A roda era preta, né, André? É. Então já ficou top também. Onde aí a carne lá? Tá queimando, Não, não. Eu não? coloquei só o carvão. Ah, bom, porque senão eu falei, vai tentar conversando aqui, tá queimando a carne. E é isso aí, galera. Bom, vamos lá pra dentro trocar ideia, ver as formas de pagamento, né? Que a moto tá aqui, agora eu quero saber da forma de pagamento. Vamos lá Agora dá dentro. pra negociar, Vamos lá né? negociar o que nós vamos fazer, André. Deixa eu pegar a carne aqui que eu trouxe. Trouxe uma picanha pesada aqui, ó. Agora vai ficar mais fácil negociar. Né? Hã? Vai Por ficar mais quê? fácil. Hã? Por Porque quê? agora você já soltou o vídeo, É. agora você aumenta um pouco. Já soltou o vídeo. Rapaz do céu. Olha, velho. Que brabeza. Você é louco. Bora lá, André. Vamos ver o que dá pra fazer. Galera, a parada é o seguinte. Eu já falei pra galera aqui no começo do vídeo que a gente tinha combinado, né, André? Opa! A gente já tinha combinado que você falou assim pra mim que eu podia pagar a moto parcelada em 3 anos.
tranquilo. Diretamente pra ele. Que aqui nós não inventa história não, né? Fala a verdade, entendeu? Aí o Rodrigo falou, Rodelo, pode pagar pra mim 3 anos, 15, 16 conto por mês, tá ligado? Não, não? Mas você confia no Rodelo assim, velho? Tranquilo, qualquer coisa vai lá, tá? Já só manda ele embora. O cara é doido, maluco. Confiar no Rodelo 3 anos pagando uma moto? Você é doido. Mas é o seguinte, aí... Então é o seguinte, já que você aceitou, vamos pagar a primeira parcela, né, mesmo? Segura aí. Ó, primeira parcela. Se liga aqui, galera. A primeira parcela do homem. Não quer nem sair, tanto dinheiro. Rapaz, olha... A primeira parcela, será que paga? Hã? Quem tem dinheiro tem, né? Não, mas pode pagar a pessoa. Será que paga, galera? Eu tô com dó de dar esse dinheiro, velho. Ah, ele tá com dó de dar e eu tô com dó de vender. Despeça o negócio já, acabou o negócio. Mas é, você não esperava, né? Não, mas eu falei pra Divina, falei, não. Não, não. Eu não vi, hein? Porque assim, como a gente tinha conversado, né? Aí eu falei, não, pode, não tô precisando de dinheiro assim, né? Daí pode pagar a prestação, não tem problema. Então, mas eu não gosto de dever, né? Aí, mais dever. Por isso que é bom, hein? Não, é porque ele vendeu a moto. Pra amigo. Hein, Divino? Ele vendeu, ele guardou o dinheiro da Hayabusa. Aí, então, é 400 da Hayabusa, mas sem conta eu tenho, né? Entendeu? Tá vendo? Agora é o seguinte, já sabia. Você vai lá... Você não sabia, não. Não tô zoando. Eu não sabia, eu falei que você quer pagar... Em parcelado. 15 contos por mês. Não, mas tá de jogo. E é o seguinte, agora você vai lá e vem aquela. Tá ligado? Vamos conferir aqui. Confere aqui. Ô, louco, olha aí, galera. 10, tá vendo como 20, que é bom vender full hotel? 30, 40, 50, 60. Tem juiz não? 70, 80, 90, 100. Olha. 10, 20. A primeira 30, parcela? 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Não vai pagar mais nenhuma nota, hein? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Tá novinha. Caralho, de 100. Tá muito novinha, nova, velho. Tá quebrando. Tirou do banco ontem. Não vai lá, 10, não vai lá buscar outra, então? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100. Caralho, achei que tinha faltado. Vou contar de novo, Não, tá certo, cara. Não, tá certo, né? Que a nota tá grudando. Tá aí. Ó, mas é. Bora junta. Ei. Antes que eu leve embora. Joga pra cima, assim. Eu levo, vai pra mim aqui. Joga pra cima. Só eu sei as dores na minha mão pra ganhar esse dinheiro aqui, velho. Não é, não, André? É, pior. Não é fácil, não. Minha mão tá doendo pra caralho. Hoje, inclusive, tá doendo mais do que o normal. Então não acham que é fácil, não, porque não é. Esse dinheiro aqui é suado, só não sabe o suor que dá. O André também trabalha pra caralho, então, né? E negócio do dinheiro, a gente não... Ah, deu agora? Beleza, ligatou mesmo. Obrigadão mesmo. Mas... Você não esperava, né? Não, mas eu também não tava... É, que nem a gente tinha conversado com a Divina. Que nem assim, né? A gente já te deu, né, o documento, já tá lá pra transferir tudo. Já era. Minha moto já... Se ele falasse que não vai pagar, o André não tinha nem que recorrer. Não tinha prova. Não, e outra... Tá transferindo. Falei pra ele, mas você é louco? Se eu morrer daqui um ano, você tá lascado. Você perdeu. Ei, e hoje, quando eu dar o último rodinho, rolê... Tá. Ô, Rodela, posso dar o último rolê na moto? Não foi? Não, mas quando eu entreguei a Hayabusa pro meu chefe, eu fiquei chateado também quando eu entreguei a Hayabusa. Ah, não, eu... É, porque eu fiquei 5 anos com a moto, né? Mas... Não, mas qualquer coisa aí, que, é, a, gente, outra, que né? A gente tem, que deixa a gente pegar, consegue, que a, claro que não. É uma conquista, né? Foi conquistado, né? Pegar as que o Rodela desiste. Hein? Pegar as que o Rodela desiste. Que nem, qualquer coisa que a gente consiga. Que nem quando a gente levou a nossa... A Step Vago, que foi pro lixo, né? É, também você fica com dor no coração. Você ficou 8 anos com aquele carro, né? 8 anos, entendeu? Querendo ou não... Qualquer faz coisa parte, que a, né, gente consegue, né, seja que nem bem material, a gente gambateou para isso, nós se esforçamos, se desgastamos. Então, não. Querendo ou não, claro que chegou uma hora, você tem que desfazer, né? Desapegar. Começar um novo ciclo, sim, né? Mas eu não sei porquê, mas ainda vou dar rolê nessas motos ainda, nessa vai, moto. Vai. Acho que vai. Eu andava, contava com você, aí. Você pode andar. Isso, galera, é o seguinte, tô vendendo o Jimny, aproveitar a deixa, olha, né? Tô vendendo o Jimny e é o mesmo valor que eu dei aqui pra ele, né? Um pouquinho a mais, 550 mil, quem quiser comprar o Jimny, leva embora. Né? Porque, mano, igual eu tava explicando, mano, ter três tem que carros, ser assim também, no cash. Três carros e uma moto é complicado. Fica a dica, né? Vou botar, né, pra vender o Jimmy. Se não vender, eu vou ficando, mas, né? Se alguém se vender, eu vou vender. Enfim, negociado, galera. Agora é só transferir pro meu nome. Agora vai comer. Vamos comer a carninha, né? Galera do céu, pensa num homem caprichoso, é o André, velho. Ele que fez tudo isso aqui, ó.
Não, quem me assiste já viu aqui, que a gente já viu aqui, mas... Quem não chegou agora no canal, camisetona da Monstra aí, ó. Salve, periquito. Vamos comprar uma moto logo. Ó, ó a braba aqui, a churrasqueirona da, do Cusco. Rapaz, essa é braba, hein, tio? Olha o tamanho do bagulho, velho. Caraca, maluco. Pô, isso aqui que é top, velho. Isso aqui é de porco, né, André? Essa parada aqui. Essa aqui fica bom assada, hein, mano. Você é doido. Da hora demais. Já tá quase bom. Aí, galera, o churrascão já tá comendo aqui, ó. Rapaz, aí sim, André. Tá picanha que o Rodela trouxe. Ave Maria. Você cortou, Rodela? Eu cortei agora cedo, velho. Catei de uma peça de rampo lá. Tá o bicho. Dá pra baixar mais o fogo? Tem outra regulagem ainda ou não? Não, eu acho que ele é melhor levantar, né, não? Ah, levantar o fogo? É. Você acha que não tá assando? É, eu acho que tá meio fraco ali, não tá não? Rapaz, não sei não, hein. Eu manjo de elétrica. Churrasqueira elétrica é comigo. Agora carvão, geralmente eu erro. Tá. Mas bom, é isso já. Aí, galera. Tamo aqui, vamos comer. Olha os cachorrinhos, ó. Olha os cachorrinhos do André. Aí sim, hein? Tipinho. Bora, aí, Bob? Bora comer. Ó a bichona. A bichona é abafo, tio. Parece um chaminé do navio, olha lá, ó. Essa é louca, hein, mano. Caraca, mano. Da hora, hein? Galera, já comemos. Agora é hora de ir embora. E é o seguinte, tô ganhando os brindes aqui da moto, ó. Vou ganhar isso aqui bota no tanque, né? Pra você carregar as coisas. E a mochilão do Tartaruga Ninja. Ah, é ninja mesmo, né? Tartaruga Ninja. Se liga no cascão. Vai ficar bom. A cada hora. Isso aqui é brinde. Se que eu paguei à vista, ganha brinde. Ganhou brinde. Aqui tá a rabeta original, né? Precisa trocar a rabeta original. Escapamento. Escapamento extra. Vamos pular dentro do crawlzão agora. Oh, vai sujar o crawl. Vai nada. Bateria nova. Aí. É, bateria nova também. Ah, é. Olha aí. Peraí. Vamos por parte. Coisa? Vamos por parte. As varas de pescar também aquela vara lá que ele pagou 100 mil. Ele falou, gente, 100 mil numa vara de pescar? Ah, a moto tem controle, velho. Se liga. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é da luz. As luzes, você muda de cor a luzinha. Depois isso aqui é o alarme. Alarme? É, funciona, tio. Funciona, só que tem que ligar lá. Só que eu deixei desligado. Mas isso aqui é todas as reservas, nunca usei. Caraca, tá zerado, hein? Nunca usei. Tá valendo. Caramba, é um monte de chave reserva? É. Esse aqui? Não, esse aqui não é não. E dinheiro? Não tem não, hein? Ô, louco! Tem um monte de muita coisa, tio. Tem uns boletos ali, quer, Lucas? A Divina falou. Tem uns boletinhos ali, se você quiser. A atual, deixa eu ver aqui, só tem a da moto. Caramba, assim. 30 chaves, bagulho. É, quando eu comprou, deu um monte. Aí, André, tem da casa aí, não tem? Não, aqui da moto não. Da moto não tem. É, vem gravando. Calma aí, deixa eu passar o sapato, vovó. Deixa eu te apassar, vovó. Nem parou, tio. Melody. Ai, Deus. Melody. Aí, galera, levando tudo isso aqui pra minha casa agora. Abre o porta-mala aí pra mim, velho, legal? Pra nós bardear ali pra dentro. Mochila, escapamento original, escapamento reserva. Negócio aqui da rabeta. Bora botar aqui. Bom, galera, mas é isso aí. Já carregou o carro com as coisas da moto. E agora é partir embora. Cada nada. E eu não trouxe a câmera pra ir gravando já o motovlog. Então fiquem ligados aí. Mas agora, véio, vai ter vários motovlogs. Entendeu? E aí, André, já despediu? Já, deu uma volta. Eita, tá pego, o bagulho tá voando ali, velho. Essa é antiga, essa casa aí. Mas fico feliz. É, né? É. Usou bastante tempo, né, André? Foi altos rolê com o negócio, né? Nunca me deu nenhum problema, nunca. As únicas coisas que eu troquei foi pneu e o cabo de aço aqui uma vez. O resto. Não dá problema, né, essas motos, né? A minha também, a Hayabusa, mano, 5 anos com ela, só troquei uma bengala uma vez e a caixa de direção. Em 5 anos, pô. Água na baixa, não tem temperatura, não esquenta quando dá rolê no... Não precisa chorar não pra despedir, viu? Não chora não. Não chora não. Que você vai... Que vem a próxima. Isso, a hora que você comprar outra, nós vai filmar também. É que você comprou, hã? É, é assim, ué. Eu vou lá buscar outra hoje. Isso, já vai lá pegar a outra. A Divina falou assim, ó. Não mexa na conta do banco. Ah. Não vai mexer mais, né? É, você achou que ia ser parcelado? Rodela deu mais. Quentão à vista, tio. Então, vamos lá falar com o japonês lá. Quanto que é? Vai financiar a bosta nenhuma. Isso, já paga à vista também. Tem bala na agulha. Mas é isso aí, galera. Já deixa o like aí, comenta.
E vamos pra casa agora, eu já vou dirigindo a bichona, a mulher vai seguindo nós aí. Obrigadão, André, contou um dinheiro? Opa, certinho. Certinho o dinheiro. Obrigado pelo churrasco. E é isso aí, galera, vai acompanhando as próximas cenas. Próximo vídeo eu vou fazer um review da moto, mostrando tudo que ela tem, que foi trocado, entendeu? E dando um rolezão, mas mostrando certinho aí a moto pra vocês. Mas tá aí a máquina. E é nóis, tamo junto. E até o próximo vídeo. Falou!